comunidade deve ou não participar da vida escolar? Será que o desempenho dos alunos pode melhorar à medida em que a comunidade se integra à escola? O que é que você acha? Bom, aqui em Morro Branco, Beberibe, no Ceará, as opiniões estão divididas. Tem um grupo que acha que a comunidade deve participar mais ativamente da vida escolar. Agora, tem um outro grupo que é contrário a essa ideia. Para eles, a comunidade não tem nada que se misturar com a escola. Para resolver essa polêmica, o pessoal aqui da cidade, por sinal muito democrática, resolveu fazer um plebiscito. Eu acho que a gente não tem nada a ver com a escola, né? Já tem o secretário de educação, prefeito, essas coisas, diretora. A gente já paga imposto, já temos tão pouco tempo para a nossa vida diária, né? A escola que come a providência dela do jeito que ela quiser. Eu acho que a comunidade deve ficar fora. A comunidade tem que participar da escola, porque a escola é a comunidade. Comunidade sem escola não existe. Então, a comunidade tem que estar presente, tem que participar, porque as crianças que estão na escola são os verdadeiros cidadãos do futuro da comunidade. Só os professores não resolvem, tem que estar o pai e a mãe ao lado dos filhos. As crianças já são muito rebeldes, né? E com o estudo, a gente tem consciência do que eles vão se educar e não vão fazer o que muitas crianças estão fazendo por aí. A comunidade não pode ficar acomodada. Por aqui, pelo menos por enquanto, o plebiscito vai decidindo por uma maior integração entre comunidade e escola. Resultado que surgiu através do voto, a decisão tem um peso e tanto. Afinal, democracia também é isso. A maioria decidindo os rumos que a sociedade deve tomar. Oi, professor. Oi, professora. Não sei se você já percebeu, mas o tema do nosso programa de hoje é bem atual. Hoje a gente vai falar sobre escola e cidadania. E vamos destacar o papel fundamental que a escola tem como formadora de cidadãos. Vamos lá? O teatro é uma coisa muito importante da vida. Uma peça de teatro é como a gente se vestir interpretando uma pessoa, como Maria. Aí, né, se fosse fazer o papel de Maria, dava certo, porque a classe toda ia concordar, não era? Aí, eu queria que fizesse uma sala grande e partisse no meio. Aí, nós botava uma cortina e fazia o teatro por enquanto, né? Meu parquinho ia ser bonito, bem cheio de grama cortada bem baixo, porque é bom sempre ter. Aí a gente brincava na rodinha, na escorrega, que é um direito do aluno. Agora quem vai falar é o Anilson. Eu queria falar um pouco sobre a quadra de esporte e vou também falar um pouco sobre a nossa maneira. Eu acho importante a quadra de esporte. Todos nós. É um esporte que dá para brincar com as crianças. É até bom fazer física, brincar de basquete, vôlei e outras coisas. A maneira de vocês ia ser macarronada, como eu falei. Macarronada, sopa, sanduíche e outras coisas. E a Patrícia me deu a ideia também refrigerante com bolo. Grupo de teatro, quadra de esportes, parquinho, merenda. Nossa, você viu o desempenho dessas crianças? O jeito como elas estão envolvidas? Pois é, quem vê de longe pensa que elas estão apenas concorrendo à vaga de representante de classe. Mas existem muito mais coisas por trás dessa campanha do que simplesmente uma disputa por um cargo. Afinal, esses alunos estão aprendendo democracia na prática, exercendo a democracia. Agora, você deve estar se perguntando como é que eles chegaram nesse estágio, nessa organização toda. Para isso, a gente vai ter de voltar um pouquinho no tempo e acompanhar essa atividade desde o começo. Vamos começar pelo começo? Essa é a dona Valdênia, ela é diretora dessa escola. Hoje ela tem um comunicado muito importante a fazer. Por isso está indo pessoalmente a todas as salas. Boa tarde, turma. Olá, professora. Opa. Tudo bem, turma? Tudo. Bom, gente, eu passei aqui para conversar com vocês a respeito do nosso estatuto. Nós precisamos reformular, tá certo? E de início, nós não pensamos em envolver os alunos, tá certo? Mas depois nós pensamos bem e chegamos à conclusão de que era necessário que vocês participassem.
Afinal, o estatuto, ele vai garantir os direitos e os deveres dos alunos, certo? Só que é impossível nós colocarmos todos os alunos. Então, nós estamos pedindo que cada professora indique o seu representante, o representante da sua sala. Obrigada, viu, turma? De nada! Aquela notícia mexeu com a sala. Naquele momento, dava até para adivinhar o que se passava na cabeça daqueles alunos. Quem entre eles seria indicado pela professora para representar a sala? Para a professora Virgínia, tomar essa decisão não estava sendo nada fácil. Ela avaliou um a um, repassou nome a nome todos os seus alunos, ponderou as qualidades de uns, o espírito de liderança de outros, mas nada. A professora Virgínia não conseguia se decidir. Quem entre os 30 alunos seria o mais indicado? Estava realmente difícil escolher. Por isso, depois de muito pensar, a professora Virgínia chegou à óbvia conclusão de que ela não estava conseguindo escolher ninguém, porque essa era uma decisão que teria que ser da sala, de todos os alunos. Foi aí que ela teve a ideia de realizar uma eleição. Afinal, nada mais democrático do que os próprios alunos escolherem o seu representante. Bem, gente, eu andei pensando e resolvi que eu sozinho não iria indicar nenhum aluno para ser representante de classe. Então eu resolvi o quê? Que nós vamos fazer uma eleição. Né? O que é que vocês acham da eleição? Ótimo! Gente, vocês gostariam de fazer uma eleição? Gostaria! Isso! Nós sabemos que nas últimas eleições os pais de vocês votaram, não é verdade? É. E em quem eles votaram? Votaram no prefeito, no vereador. Isso, em um candidato, não foi? Foi. Então é isso que nós vamos fazer na nossa classe. Nós vamos fazer uma eleição, certo? É. E vai vencer o quê? Vence a maioria, não é? Isso, quem levar a maioria de votos vai ser o representante da nossa classe, tá certo? Observe como a professora já está usando a atividade como base para ensinar os conteúdos curriculares. No caso, noções de democracia e cidadania. Quem quer ser candidato? Quem que vai se habilitar a ser candidato? Não quer ser candidato? Nem você? Então nós vamos fazer diferente. Vamos fazer assim, cada um de vocês vai indicar um aluno que vocês acham que seja interessante para ser candidato para representar a nossa sala de aula, certo? Rosana, você indica quem para ser candidato da nossa classe? O Anísio. E você, Juliana? A Laís. Isso. Fabiano. Fabiano. Marliane. A Laís. Vamos lá, Laís. E você vai indicar quem para ser seu candidato? O Anílson. Agora, nem sempre as coisas são assim. Pode acontecer também de os próprios alunos se lançarem candidatos, ou ainda haver uma manifestação espontânea da sala, indicando aqueles dois ou três alunos que já exercem alguma liderança sobre os demais. O importante é que a sala participe, que se envolva ativamente durante todo o processo. Bem, gente, nós já terminamos a nossa votação e escolhemos os candidatos. A maioria ficou com a Laís e o Anílson. Uma salva de palmas para o Anílson e para a Laís. Professora, nós já podemos votar? Não, calma, para que tanta pressa? Os candidatos precisam elaborar suas plataformas e divulgar suas ideias. Mas, professor, o que é uma plataforma? Bom, uma plataforma é o quê? A apresentação do que o candidato vai fazer se ele for eleito. Mas, professora, como é que nós vamos fazer essa plataforma? Vamos aqui no quadro que eu vou mostrar a vocês. Para ajudar os candidatos a elaborarem suas plataformas, a professora criou uma pauta. Ao responder às perguntas da pauta, os alunos vão fazer uma espécie de diagnóstico, um levantamento das condições da escola, localizando seus problemas, definindo algumas mudanças e propondo novas ideias. Os problemas que vocês vão citar, o que fazer com relação ao problema e, por último, as ideias novas. Problemas. O que vocês acham?
Falta de dinheiro. Os alunos estão levando a sério a campanha. Tanto que a candidata Laís já está com a sua plataforma quase pronta. Eu vou começar a subir um grupo de teatro. Muito importante. Legal. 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 Briga. A disputa não está fácil. O candidato Anilson também está trabalhando para valer na elaboração de sua plataforma política. Agora tem um problema. É a quadra de esporte. Tá certo. E a merenda também. Sim. E vamos colocar no nosso plano. Mas fazer a plataforma não é tudo num processo eleitoral. Afinal, não basta ter ideias, é preciso divulgá-las. É para isso que servem as campanhas. Só que também não basta chegar e ler a plataforma. O candidato precisa desenvolver um discurso, uma fala especial que toque as pessoas, que faça com que elas se reconheçam ali. Mas como será que a gente pode elaborar esse discurso? Um bom orador, um bom comunicador, ele deve o quê? Ele deve se expressar bem e falar de maneira simples e clara. Mantendo o quê? Mantendo os gestos naturais, erguendo sempre a cabeça. Isso vai o quê? Isso vai demonstrar segurança. Gente, é muito importante não falar gírias. E também, gente, é muito importante você acreditar naquilo que você está falando, naquilo que a gente acredita. E, principalmente, você conhecer os assuntos que serão abordados. É claro que existe uma série de outros detalhes que compõem uma fala planejada. Só que se a gente for abordar todos eles aqui, essa eleição não vai sair nunca. Mas não se preocupe, se você quiser saber algo mais sobre este assunto, é só consultar o Guia de Estudos de Códigos e Linguagem da Unidade 7, que também fala deste assunto. Olha, muito bom. Vocês pegaram bem a ideia, né? Fizeram com letras grandes, né? Frases curtas, bem objetivas. Ótimo para divulgação. Muito bem. Então, professora, meu cartaz está errado? Olha o que eu escrevi. Não, deixa eu dar uma olhadinha. Não quer dizer que ele esteja errado. Deixa eu te mostrar aqui uma coisa. Olha aqui que eu trouxe para você dar uma olhadinha. Qual das duas páginas que você vai olhar primeiro? Isso, muito bem. Agora, e essa daqui? Qual das duas páginas você vai ler primeiro? Isso, então você percebeu por que a gente olha primeiro para um cartaz que tem desenhos e letras legíveis? Você pegou bem a ideia. Pelo visto, os alunos entenderam de verdade os conceitos básicos da comunicação publicitária. E a prova está bem aqui. Estes cartazes dizem tudo. São simples, diretos, atraentes e não deixam dúvidas a respeito das mensagens que pretendem passar. Agora, você viu como a professora explicou com um exemplo concreto por que é que um bom cartaz não pode ter muito texto? Sem censurar a aluna que encheu seu cartaz com palavras minúsculas, ela conseguiu fazer com que a própria aluna percebesse que o seu cartaz estava confuso. Ponto para a professora. Essa quadra vai ser grande e larga, de larga, pra ficar muito tempo pra gente brincar agora. Agora eu vou pedir mais uma coisa, eu quero que vocês votem em mim. Eu peço que vocês votem em mim, porque vocês vão ter o grupo de teatro, e a classe e o parquinho. Isso eu garanto. Seguindo regras pré-estabelecidas, os dois candidatos finalmente foram debater e defender as suas propostas, praticando mais uma lição de cidadania e democracia. Agora que os dois candidatos já terminaram de falar, a classe pode fazer perguntas. Quem quer fazer perguntas? Laís, eu vou perguntar, o teatro é só para menino ou para menino também? Para menino, para menino. Tanto faz, porque a gente vai fazer muitos personagens. Sempre o menino vai ter que precisar do menino para fazer papel. Anilson, se tu ganhar, tu vai me dar merenda, Coca-Cola. Eu não vou prometer que vai ter bolo, refrigerante, não, porque
Eu não sei, mas garanto que vai ter sanduíche e macarronada. Como está dando para perceber, essa atividade não se resume em abordar conceitos políticos como cidadania, democracia e participação. Ela também exige dos alunos um esforço de comunicação. Afinal, se expressar em público, dar ideias e emitir opiniões requer um planejamento da fala, uma elaboração das ideias, que você, como professor, sabe muito bem o que significa. Apesar de muitos alunos não gostarem de falar em público, isso é uma coisa que esses futuros cidadãos terão de desempenhar muitas vezes durante as suas vidas. Portanto, quanto mais treinarem, melhor se sairão. Eles ainda não sabem, mas depois de vivenciarem essa experiência, certamente terão expandido sua capacidade de comunicação. Eu estou na dúvida de quem eu vou votar. Eu voto na Laís, porque ela é uma líder, eu boto fé nela. Eu voto no Anilson, porque ele é muito inteligente. Eu vou votar no Anilson, porque vai ter o campo de futebol, né, e a quadra de esporte. Eu vou votar na Laís, porque meu sonho é ser atriz. Eu acho que eu estou querendo votar em mim, mas eu tenho dúvida. Mas eu acho que eu vou votar na Laís. À primeira vista, muita gente pode pensar que essa atividade deixa muitos alunos de fora, já que apenas dois estão concorrendo. Só que as coisas não são bem assim. Porque além dos dois candidatos, todos os outros alunos também tiveram de ajudar a elaborar plataformas, localizar problemas e encontrar soluções para a escola. Quer dizer, eles não ficaram simplesmente esperando pelas ideias e propostas dos candidatos. Ao contrário, eles tiveram uma postura atuante, participativa. Ao fazerem um diagnóstico próprio da escola, os alunos tiveram condições de checar. Tiveram como comparar as propostas dos candidatos com as propostas que eles mesmos já tinham elaborado. Mas a participação dos alunos que não foram candidatos não para por aí. Muitos deles integraram o comitê eleitoral. Orientados pela professora, eles fizeram esta urna e esta cabine, construídas com caixa de papelão. E também confeccionaram todas as cédulas de votação, que seguiram o mesmo modelo das cédulas oficiais do TRE. Os alunos do Comitê Eleitoral também ficaram responsáveis pela organização de toda a eleição. Da cabine eleitoral aos mesários, nenhum detalhe foi esquecido. A professora Virgínia se preocupou em reproduzir, nos mínimos detalhes, tudo o que envolve uma eleição de verdade. Ok, gente, agora falta só mais um passo. A contagem dos votos, a apuração. O voto é do Anilson. O voto é da Laís. O voto é do Anilson. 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 O voto é da Laís. O voto é do Anilson. O voto é do Anilson. O voto é da Laís. O voto é do Anilson. Bom, gente, chegamos ao final da nossa votação. Nós tivemos 10 votos para a Laís e 20 votos para o Anilson. Ganhou a nossa votação o Anilson. Ei, eu queria falar uma coisa. Eu queria pedir um obrigado por vocês que votaram em mim. Muito obrigado. Eu queria pedir os parabéns para o Anilson, que ele trabalhou e conseguiu. O Anilson é o nosso novo representante oficial da sala, não é isso? Mas não foi só o Anilson que ganhou com isso, né? Com essa eleição,
Todos nós saímos ganhando, não é isso? E principalmente com a postura de cidadania que a Laís nos mostrou. Ela teve a postura de se levantar e de cumprimentar o Anilson. Beijou, abraçou, ficou até emocionada, não é isso? E também ela mostrou o quê? Ela mostrou o espírito democrático, cumprimentando o vencedor. Então, uma salva de palmas para todos nós, que todos nós saímos ganhando. Eu não sei se você reparou, mas a professora Virgínia teve uma postura agora que eu não posso deixar de comentar. Você viu a maneira como ela elogiou o candidato perdedor? O cuidado que ela teve em lidar com essa situação? Bom, eu não sei o que você achou, mas para mim esse é um detalhe que vale a pena ver de novo. Com essa eleição, todos nós saímos ganhando, não é? E principalmente com a postura de cidadania que a Laís nos mostrou. Ela teve a postura de se levantar e de cumprimentar o Anilson. Beijou, abraçou, ficou até emocionada, não é isso? E também ela mostrou o quê? Ela mostrou o espírito democrático, cumprimentando o vencedor. Depois dessa, até eu ficaria com a bola cheia. Porque a professora tirou o peso na questão de ganhar ou perder e acentuou o aspecto participativo da eleição. Porque no jogo democrático, o que importa não é ganhar ou perder. O importante é participar, vivenciar, decidir. Mas você não está pensando que essa atividade para por aqui, não é? Nada disso. Uma eleição é uma atividade tão abrangente que até conteúdos de matemática a gente pode explorar. E aí? Vamos olhar essa eleição por outro ângulo? Partindo do resultado da eleição, a professora pediu que os alunos calculassem qual foi a fração de votos de cada candidato. E aproveitou a operação para mostrar aos alunos a relação entre as frações e números inteiros. Na primeira etapa da atividade, a professora pediu aos seus alunos que indicassem candidatos para concorrerem às eleições. Na segunda etapa, os alunos aprenderam como elaborar plataformas políticas e produzir cartazes publicitários. Em seguida, os candidatos debateram suas ideias diante da sala. Na última etapa da atividade, os alunos votaram e elegeram o seu representante. Como você deve se lembrar, esse foi um dos pontos levantados pelos alunos nas suas plataformas políticas. Geralmente, para as crianças, comida tem mais a ver com prazer e com sabor do que com nutrição. De um modo geral, elas estão pouco ou nada preocupadas com refeições equilibradas ou com as quantidades de proteínas e carboidratos que ingerem. Mas e se elas descobrirem? Se elas conhecerem o que comem, será que isso não pode mudar? É o que veremos agora numa atividade que tem como ponto de partida a discussão em torno da merenda escolar. Quando decidiu analisar e discutir com seus alunos a qualidade da merenda, a professora não teve dúvidas. Procurou a merendeira e discutiu o tipo de comida que as crianças vinham comendo. É o alimento riquíssimo, né? Nas proteínas que tem o feijão. Na sequência, a professora analisou os cardápios e listou os componentes nutricionais de cada prato.
utilizando para isso a tabela com a composição básica de alguns alimentos que você encontra na unidade 7 do Guia de Estudos de Vida e Natureza. Durante a nossa campanha eleitoral, eu percebi que vocês falaram de vários assuntos, não é verdade? É. Mas também vocês falaram muito da parte da merenda, né? O que é que vocês acham que poderia mudar na nossa merenda? Eu queria que tivesse pudim. Pizza. Pizza. Torta. Salada. E você, Murilo? Quer refrigerante. Refrigerante. Observe como a professora envolve seus alunos com a questão da merenda e deixa eles à vontade para falarem tudo o que pensam. Tudo isso que vocês falaram é verdade, né? Que a gente gosta de comer comidas gostosas, né? Mas antes que a gente queira mudar a nossa merenda, a gente poderia analisá-la antes, não é isso? Porque como nós estudamos em ciências, que a principal função dos alimentos é o quê? É formar as estruturas das células e suprir as nossas necessidades calóricas, né? Será que o nosso cardápio está conseguindo fazer isso? Agora eu vou distribuir para vocês umas tabelas, que aí vocês vão perceber melhor o que eu estou falando. Como você está vendo, a ideia da professora é fazer com que os alunos analisem e descubram a qualidade da comida. Carboidrato. Tem carboidrato no ovo? Não. Isso, muito bem. Só proteínas e gorduras, né? Como vocês podem perceber, a merenda que a gente come supre nossas necessidades calóricas. Não é isso? Ou seja, do ponto de vista nutricional, a nossa merenda está excelente. Mas isso não quer dizer que a gente não possa dar uma mudadinha, não é verdade? É. Eu andei conversando com a merendeira e sugeri a ela que a gente fizesse um bolo de chocolate. Ok, pessoal, eu trouxe para vocês a receita do bolo de chocolate. Só que tem um problema. Essa receita só dá para 10 pessoas, certo? E nós somos em 30. Como é que a gente vai fazer para a gente resolver esse problema? Aumentar mais os... Aumentar mais a receita. É pegar duas torres e botar o mesmo ingrediente. É só multiplicar 3 vezes os ingredientes. Vamos lá agora, todo mundo com caderninho. Para resolver esse problema, os próprios alunos concluíram que a solução seria triplicar a receita. Assim, eles poderiam saber quanto de cada ingrediente deveria ser usado para fazer o super bolo que desse para 30 pessoas. Ao triplicarem a receita, a professora e os seus alunos exercitaram a multiplicação de frações, reforçando ainda mais os conteúdos de matemática da unidade 7. Incrível, não é? E pensar que tudo isso começou com a eleição de representante de classe e foi parar na discussão da merenda. E por falar em merenda, que tal a gente rever essa atividade passo a passo? Faça uma avaliação da merenda escolar e analise o cardápio. Depois, peça para os seus alunos analisarem o cardápio e discuta o valor nutricional dos alimentos com eles. E para terminar a atividade, peça aos seus alunos para triplicarem uma receita de bolo, trabalhando assim com multiplicação de frações.
Então, professor, que tal essa experiência de democracia na escola? Você viu como uma eleição de representante de classe pode se transformar numa atividade extremamente rica e importante também. O processo democrático e o exercício da cidadania são fundamentais para que todos tenham acesso aos direitos sociais, como a educação, por exemplo. E na sala de aula, podemos ensinar aos nossos futuros cidadãos como praticar a democracia. Hoje a gente praticou a democracia através de uma eleição. Mas nós sabemos que democracia e cidadania não se resumem apenas ao voto. É muito mais do que isso. Democracia tem a ver com participação, com atuação. Por isso, professor, não restringe o seu trabalho somente à sala de aula, não é, Virginia? Isso, a nossa atuação deve ser firme, tanto na nossa escola como em toda a rede escolar. Assim a gente exerce a nossa cidadania. Vamos ajudar a formar futuros cidadãos. Bom, nós já fizemos a nossa parte, agora eu passo a bola para vocês. Tchau!